Meu amor, glória seja dada a Deus por este dia. Você é uma mulher que me completa. Mulher que sempre pediu ao Pai Celestial para que eu passasse o resto dos meus dias. A palavra de Deus diz em Provérbios 18, 22, que aquele que encontra uma esposa, encontra a bênção do Senhor. Eu encontrei a minha bênção. Encontrei você. Hoje, quando eu estava vindo, parecia que o céu estava sorrindo para nós. Esse era o nosso dia, dia 23 de janeiro de 2016. Você só me acrescentou, me deu mais sorriso, me ensinou a viver a vida com leveza, mas principalmente me ensinou a te achar bem perto de Deus. Lining up everything.